gente, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. E se não estiver bem, vai ficar com fé em Deus. Galera, eu acordei super cedo hoje, como vocês estão vendo. Tô com a cara inchada, tá bom? Então ignorem, porque eu acabei de acordar. As crianças ainda tá dormindo, graças a Deus, né? Porque hoje é dia de dar uma bela de uma faxina nessa casa. Como vocês viram aí, né? Eu já iniciei o vídeo mostrando tudo para vocês, mostrando a realidade na cara. Então, não me julguem, tá, gente? Essa casa aqui é uma casa de uma mãe que tá muito cansada mesmo. Eu tô simplesmente trabalhando a semana toda, gente, o dia todo. E tá muito corrido pra mim. Depois eu vou gravar um vídeo explicando pra vocês como tá sendo aqui. Então é isso, meus amores. Como vocês viram aí, né? Eu mostrei pra vocês o estado da casa, tá? Tem gente já me pedindo tour aqui da casa. Galera, esperem. Deixa eu organizar essa casa, deixa eu limpar, pra depois eu fazer um tour. Porque não dá pra fazer um tour nessa bagunça aqui. Isso aqui tá em estado de calamidade pública, minha gente. Vamos logo iniciar esse vídeo, porque aqui tem muita, muita coisa pra fazer. Se vocês gostarem do vídeo, tá bom? Eu peço com muito carinho. Deixa muito like pra mim, se inscreva aqui embaixo no canal, ativa o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo meu. Doesn't matter what a friend say, I'll stay. Give some pride to save the town that's been painted gray. I love who I love, and I love who I'm meant to be. I'll take little wrath on my way. No judgment, judgment, judgment. We'll forgive all the fights and we'll live on hope. All the misunderstood just need a hope. Gente, eu tirei tudo aqui da sala pra mim poder limpar melhor. Tudo não, né? Na verdade, na minha sala só tem dois sofás, nem televisão não tem. Futuramente eu vou comprar uma TV pra colocar ali, ó, naquela parede, ó. Mas o chão ficou assim, gente. Olha que nojeira. Isso aqui, gente, não tá sujo. Isso aqui tá nojento. Agora eu vou varrer todo esse lixo aqui, ó. Eu vou varrer bem. Depois eu vou passar um pano ou jogar uma água. Não sei ainda o que que eu vou fazer, eu tô me decidindo. Mas eu tenho que limpar primeiro isso aqui pra depois colocar o sofá no lugar. E o sofá, galera, eu coloquei aqui, ó, os dois sofás. Eu coloquei nesse corredor. Esse aqui é um corredorzão, assim, que a casa tem. É bem grande, é bem espaçoso. Eu gosto dele. Inclusive, a cozinha é bem pequenininha, gente. A cozinha é um ovo. Mas em vista desse corredor aqui, ó, ele é maravilhoso. Ele é bem grande. Futuramente, quando eu comprar minha geladeira, porque eu não tenho, tá, pessoal, geladeira. Quando eu comprar, a minha geladeira vai ficar ali, ó, perto desse armário. Porque a cozinha lá é super pequenininha. Não cabe a geladeira. Só cabe mal, mal o fogão e aquele armarinho que vocês viram. Step one. Wake up, early gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think grow hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Yeah.
set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flaws, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time, it's how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause the sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Just wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, what was left today's over, gonna be a good day. Wake up, but the only thing in life that I've needed. Wake up, the things you gotta work for, be a good day. Wake up, take it to your hands and plan for the moment. Hands can land on your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. Today's gonna be a good day. Convincingly unwilling to put in the wrong hours. It takes to get some power, don't get fucking sour. Take a cold shower, scream until you're louder. Work until you're prouder. And all the doubters, they're just young downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns. Who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. So wise, so wise.
eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. For you and I were safe and sound. Olha o tanto de prato que eu lavei. Graças a Deus já acabou, ó. Tem mais nada aqui. Lá dentro na outra pia também não tem mais nada. Aqui, gente, tinha um monte de panela, ó. Aquelas panelonas grandes. Tava tudo aqui debaixo da pia de molho. É por isso que tá essa montanha, assim, de prato. Agora, eu vou limpar essa lavanderia. Isso aqui, gente, é a minha lavanderia. Olha só, a minha máquina tá ali. Aquilo ali tudo é lençol, roupa suja pra poder lavar, ó. Tenho que levar essa cadeirinha e esse esmalteiro lá pra dentro de casa. Olha a sujeira, galera. Olha a bagunça. Isso aqui tudo é lixo, ó, que eu tô limpando a casa, tô colocando dentro da sacola. E é isso, aqui eu vou organizar, vou arrumar tudo e vou jogar uma água com sabão em pó, esfregar bem com a vassoura. Aí depois eu venho secando. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed.
Always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. Are you pressed for time? Put you on my mind. Come a little closer like that. Staying up all night, throwing drinks back. Blue eyes smiling while you're cursing. I admit it's working. You're working. Don't care, you're crazy, it's perfect. Shaky and I'm slurring, 'cause I'm nervous. It's you. Por aqui, gente, vocês acreditam? Eu comecei essa faxina, era 8 horas da manhã, agora já é 4 e meia da tarde e eu estou terminando de faxinar a casa. Não, assim, graças a Deus eu já terminei. Fora uns pratos que tá lá na pia ainda, né, porque eu tô com a preguiça, gente, de secar aqueles trem pra guardar, vocês têm noção. Vou mostrar pra vocês aqui como ficou a organização da casa. Ignorem só a claridade, tá bom? A imagem, é porque eu não peguei a ring light, eu não vou ligar ela, porque tem que ficar andando com a extensão pra lá e pra cá, e isso me atrapalha muito. Ó, aqui é a sala, ó, saindo do corredor, né? Aí eu coloquei aquele lençolzinho ali, gente, ó, na janela, porque essa janela é de vidro. Aí todo mundo que passa lá fora vê aqui dentro de casa, e aquilo tava me incomodando. Aí eu coloquei esse lençol aí. Aqui, ó, ficou o sofá, né? Os dois sofás. Tá bem arrumadinho, como vocês podem ver. Que maravilha.
Esses panos aqui tá tudo limpo, ó, tanto os panos da almofada quanto os panos do sofá, porque tava tudo lá no varal estendido. Aqui é o meu tapete maravilhoso que eu comprei na Shopee. E é isso, gente. A sala ficou assim, ó. Não tem televisão, tá bom? É só isso aqui mesmo. Saindo da sala, aqui é o corredor, galera, ó. A câmera tá desfocando, mas dá pra vocês verem, ó. Esse corredor é bem grande, eu sou apaixonada nele. Maravilhoso o espaço. Agora eu vou mostrar o meu quarto. Nessa casa aqui, ó, tem dois quartos, ó. Esse é o meu quarto e aquele de lá é outro quarto que fica só bagunça mesmo, coisas minhas e das crianças. Porque as crianças dormem aqui comigo. Dorme eu, Samuel e a Manuela, tudo nessa cama. Ó que maravilha. Tudo arrumadinho, cheirosinho. E o que importa, né, gente? Tudo limpo. Aqui fica um puff com ventilador em cima. E pronto, gente. Meu quarto ficou assim, ó. Não tem mais nada, não tem guarda-roupa, só tem a cama mesmo. Eu vou para esse quarto aqui agora, ó. Esse futuramente vai ser o quarto das crianças, né? Eu vou comprar uma cama para eles e um guarda-roupinha bem pequeno para eles dois dormir aqui. Aí aqui em cima, ó, fica essas coisas de cama, fica meu espelho, minha ring light. Aí virando para cá, gente, é uma baguncinha. Essa mala é as minhas roupas, que tá, essa mala não é minha, tem emprestada, eu tenho que devolver. Aquilo ali são sacolas de roupa, colcha de cama. Nesse quarto é só isso, ó. Tem mais nada não. Ele é bem pequenininho. Já tô na cozinha, ó. Gente, que maravilha. É casa limpa, viu? Vocês lembram dessa pia, como é que tava? Tudo sujo. Olha como é que tá limpinho. O fogão eu limpei, só que eu não sequei as grades ainda, porque eu tô muito cansada. Vou só tomar um banho. Mais tarde eu seco e guardo. Aí aqui, ó, é o balcão. Eu limpei também, ele tava muito sujo. Aquela parte ali de cima eu também limpei, tá bom, gente? Minha cozinha, gente, é mais pequena do que aquele quarto. Deixa eu mostrar de longe pra vocês verem o tamanho da minha cozinha. Ó. Minha cozinha é só isso aqui, gente, ó. Não dá nem pra caber uma geladeira aqui, ó. O banheiro também tá limpinho, ó. A pia eu lavei, vocês viram, né? Eu lavando. Lavei o vaso, troquei o lixinho. Lavei esse negócio aqui também, ó. Que ele tava bem sujo, agora tá branquinho. Lavei as paredes, o chão. O banheiro é bem simples, tá, gente? Como vocês estão vendo, ó. Bem simplesinho. Aí, vindo pra cá, já é a lavanderia. Olha lá, o tanto de prato que eu tenho pra secar e guardar. E não foi pouco prato que eu lavei, não, viu, gente? Foi muito. Ali tá a máquina, ó. Eu dei uma limpada nela também, que ela tava muito suja. E a lavanderia é bem espaçosa, ó. Os meninos tá aqui, as crianças. Samuel tá pintando. Um monte de desenho, gente, ó, que traz da escola pro quintal. Trouxe o Hulk, a Manuela pintou, ele pintou. Ó o tanto de lixo que eu tirei de dentro de casa nessa faxina. Aquilo ali, ó, é tudo roupa suja e forro de cama. Só que eu não vou lavar mais hoje porque tá tarde, a água já foi embora. Pra mim lavar isso aqui é só amanhã cedo agora. E o vídeo foi esse, meus amores. Vou finalizar por aqui, tá, gente? Porque não tem mais nada pra gravar. O vídeo acabou. E tá tão escuro, gente, ó. A claridade tá tão ruim. Porque só começar a chegar à tarde. Nossa, parece que minha garganta tá querendo ficar ruim. É só começar a chegar à tarde, gente, começa a escurecer. E também porque o tempo aqui tá bem fechado, sabe? Tipo assim, chove, aí depois para, depois chove de novo. Aí o tempo tá bem mal. Gente, já é noite por aqui. Eu tava ali editando o vídeo pra vocês, pra liberar amanhã no canal. E eu percebi que eu não tinha finalizado o vídeo, galera. Eu não tinha me despedido de vocês. Que falta de educação. Então é isso, meus amores. O vídeo de hoje foi esse, tá? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, já sabe, deixa o like pra mim. Se inscreva aqui embaixo no canal. Ativa o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo meu. E não se esquece de ir lá no canal da Jéssica, tá bom? É assistir, se inscrever, comentar, compartilhar. Eu aguardo todos vocês no cantinho da Jéssica Tavares, a minha amigona. E é isso, amores. Gente, vou falar uma coisa aqui pra vocês. Hoje eu usei tanto cloro nessa casa pra poder limpar mesmo, sabe? Que minha garganta ficou ruim. Minha garganta não tá boa, sabe? Mas eu lembrei, eu descobri que foi o cloro muito forte. Eu joguei no banheiro, na casa toda. Aí minha garganta ficou um pouquinho ruim. Mas é isso, amores. Beijo. Que Deus abençoe a cada um de vocês. E até o próximo vídeo.